Ai, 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 caramba, mas que fome! Espera, cheirinho de... torta de carne, guisado de lesma e centopeia, tacos de morcego com caca mole. Ora, ora, o que temos aqui? Cansado da porcaria que o chefe morcego cozinha naquele casebre imundo? Venha para o Dingo's Diner! Dingo's Diner pode não ser legalmente classificada como comida. Consuma por sua conta e risco. Sintomas por comer no Dingo's Diner podem incluir fadiga, aumento do odor corporal, comportamento irresponsável, pensar demais no seu tio, perda de apetite, redução de apetite, distanciamento de amigos e parentes, irritação de pele, letargia, orifícios melados, orifícios gosmentos, orifícios urinários, orifícios adicionais, gás, bochecha de bomba. Lembrar daquela menina da escola, como será que ela tá? Será que ela tá feliz? Suprimento em cada cigarro. Faxina anual. Pular da caixa de TNT? Eu tenho cara de Bandicoot? Malditos! Eu vou pegar cada um de vocês! Thank you.
Eu mesmo que fiz as toalhas de mesa. Thank you.
isso aí.
Gostam de umpa bem passada? Algo me diz que eu não tô mais no brejo. Thank you.
fedor suportável. Dá pra comer. Oh, oh.